Então usa dinheiro para dar propinas para alguns policiais fazer jogo sujo. E nós não vamos abaixar a cabeça, principalmente você, a comandante Leida. Você recebe dinheiro e a sua família. Na hora que você é prefeito para acabar, eu vou mostrar o povo para acabar, pedir devolução desse dinheiro público que a senhora recebe. Para estar perseguindo a gente. Perseguindo a gente. Pelo trabalho que você vai fazer. Isso aqui é uma perseguição. Sobre acusações e ofensas proferidas ao comando do 15º Batalhão, em especial a tenente-coronel Leila e oficiais, a nossa equipe veio até a sede do batalhão, onde acabou de acontecer uma coletiva de imprensa sobre o posicionamento da Polícia Militar a respeito dessas acusações proferidas por um determinado candidato político aqui no município de Bacabal. Acompanhe o momento, inclusive, que a comandante chega a se emocionar por falar e defender todo o trabalho prestado no município de Bacabal. Desde que nós assumimos que nos foi delegada a função de comandar o 15º Batalhão, há pouco mais de 4 meses, nós assumimos o compromisso com a nossa tropa e com a sociedade de Bacabal para que nós pudéssemos trabalhar com justiça, com respeito, com legalidade, com compromisso, né, e justiça, né? Então, desde então, nossa equipe, nossa tropa vem se desdobrando para fazer o melhor trabalho possível com os meios que nós temos. Estou implementando sempre ferramentas para que nós possamos alcançar os melhores resultados, para que nós possamos levar à sociedade de Bacabal mais segurança, né? Mais um sentimento de tranquilidade. Então, desde que nós assumimos, nós temos nos empenhado para isso. E paralelamente a isso, nós temos vivido um momento democrático, o que é o processo eleitoral. Então, nossas equipes estão se desdobrando para que nós possamos atender toda a demanda, tanto da nossa rotina, do policiamento normal, como também a demanda do pleito eleitoral. Porque a Polícia Militar é uma das responsáveis em garantir a segurança desse processo. Então, hoje pela manhã nós fomos surpreendidos, primeiramente por uma acusação de perseguição, né? E o que eu não entendi, porque há uma incoerência da fala do candidato, né, em dizer que está sendo perseguido, quando a Polícia Militar estava apenas seguindo e cumprindo, atendendo a demanda do candidato, o qual deu entrada no último dia 19, o representante do partido, solicitando o apoio policial, reconhecendo a importância da presença da polícia para garantir a segurança, como também solicita, né, barreiras, né, já que iam fazer, iam interditar a via. Então, a polícia, e aqui está disponível para os senhores, se tiverem conhecimento aqui, está protocolado, e nós despachamos para o nosso setor de pessoal, para que fosse constado na escala e o coordenador de policiamento, que é o tenente, ele pudesse atender juntamente com o fiscal, né, que era o Capitão Santos. Então, o que nós queremos dizer é que isso é uma ação preventiva e que é o nosso papel. Estávamos apenas cumprindo nessa solicitação, em meio a outras demandas também, porque enquanto uma equipe se desdobra para atender essas solicitações dos candidatos, para garantir a segurança desse momento lá vivido, nós também temos equipes patrulhando Bacabal para poder dar segurança para a população. E nesse momento também, hoje pela manhã, nós tínhamos uma equipe efetuando a prisão em flagrante de um suposto autor de um homicídio que aconteceu em Povoado na noite de ontem, que aconteceu no interior da residência da vítima. Então, assim, nós estamos nos desdobrando para fazer o melhor, porque a preocupação da Polícia Militar é garantir a segurança, é garantir que o processo eleitoral ele venha acontecer da melhor maneira possível, em que todas as pessoas possam exercer o seu direito de voto consciente, né? Então, é por isso que nós não estamos medindo esforços, fazendo ações preventivas, porque a gente não quer que aconteça situações de violência, inclusive de extrema violência, que já aconteceram em eleições municipais em municípios aqui próximos. Então, o nosso interesse é que tudo saia com segurança, né? Então, assim, esse é um ponto. O outro ponto que eu observei é que essas ações da polícia, do comando da polícia, em todos os pleitos eleitorais, sejam estaduais ou municipais, o comando da instituição, o comando da unidade aqui, sempre é o mesmo.
porque isso é inerente à Polícia Militar, abordagens, barreiras, estar presente para garantir a segurança das pessoas envolvidas. E aí, para o meu conhecimento, é a primeira vez que isso acontece na história aqui do 15º Batalhão. E eu fiquei a refletir o porquê que o candidato se reportou de forma desrespeitosa, né, caluniosa, imputando a mim, né, atos criminosos, e por que que ele fez isso? Será se é porque é a primeira vez que o comando é uma mulher? Será se é porque eu sou mulher e aí o candidato ele quer intimidar as ações da polícia achando que o comando vai recuar? O que eu quero dizer aqui é que nós vamos continuar compromissados em fazer o nosso melhor, dando respostas, nós e a nossa equipe, imbuídos do sentimento do dever, porque a Polícia Militar está aqui para garantir a ordem e nós não vamos recuar, vamos fazer o nosso melhor, seja para o que for. Né? Os meios que nós temos, nós vamos nos desdobrar para estar fazendo sempre o nosso melhor. Então, nós não vamos aceitar. Né? Principalmente porque eu entendi que foi pelo fato de eu ser mulher e achar que na cabeça de muitas pessoas, mulher é sexo frágil. Mas as pessoas têm visto o resultado dos nossos trabalhos. Vocês que são da imprensa têm acompanhado. Delitos acontecem sim, mas a Polícia Militar não está ficando de braços cruzados. Nós estamos alinhando parcerias com todo mundo. A Polícia Civil e a Polícia Militar têm juntos feito um trabalho de muitas respostas. Não é à toa que foram 3 homicidas presos agora em menos de 48 horas. Isso aí são respostas, né? Então é porque nós estamos imbuídos do nosso comprometimento. Eu não vou aceitar, e aqui eu digo inclusive para a comunidade, as pessoas que estão, que nos conhecem, que sabem do nosso trabalho, do respeito, do compromisso que nós temos em toda a missão que nos foi dada, até hoje, eu não aceito que em 22 anos de polícia, né, de instituição, que eu tenho a minha imagem, né, limpa, eu não aceito de nenhuma forma que candidatos com propósito, seja lá o quê, venham disseminar fake news, né, me imputando atos caluniosos, divulgando em redes de computadores, atos que venham denegrir a minha imagem, perante principalmente ao povo, perante essas mulheres que se sentem representadas por mim, dizendo que eu recebo propina, que prove, né? Que prove que eu recebo propina. Inclusive, isso aí é questão de ação, né? E eu não admito de forma alguma que venha macular a minha imagem perante as pessoas, a minha conduta moral, né? Eu estou onde eu estou é porque foi com muito esforço. Eu sou uma pessoa de origem humilde, eu faço questão de dizer isso. Eu vim da zona rural, eu plantei milho, eu plantei mandioca, eu fiz caeira, né? Desde criança. A minha mãe, quando vinha para o interior, vinha para Bacabal, num pau de arara, resolver problemas, porque não existia estrada para a Baixada. Eu sou do povoado Puraquê, que nem existe mais, mas fui criada no Areal 2. E quando a minha mãe vinha para Bacabal, eu com 10 anos de idade, eu cozinhava para 10 trabalhadores que trabalhavam na roça para o meu pai, porque meu pai ele era lavrador. Então nós, eu e meus irmãos, toda a minha família, nós chegamos onde chegamos, foi com muito esforço, foi com dedicação, foi com estudo, não foi ninguém dando nada para nós não. A única coisa que nos deram, e é o que eu costumava dizer para os nossos alunos do Colégio Militar, era oportunidades. E quando nos deram oportunidades, nós agarramos, com unhas e dentes, e chegamos onde chegamos. E aí o candidato insultar a nossa trajetória, né, todo o mérito que nós tivemos, que foi com o resultado de muito esforço, muito estudo, isso aí fere os ouvidos do meu pai, um idoso que tem orgulho dos filhos que tem. Né? E aqui eu deixo aqui a minha mensagem para a população de Bacabal. Eu agradeço o apoio, inclusive da comunidade masculina. Eu recebi muito apoio hoje no Instagram, dizendo que está conosco, que não é porque determinados candidatos querem seus objetivos, alcançar seus objetivos, que tem o direito de passar por cima, inclusive, da história linda que as pessoas que eu tenho. As pessoas reconhecem isso. Né? Toda a história por onde nós passamos, nós temos um histórico do compromisso e da responsabilidade que nós tivemos de fazer o nosso melhor. Fizemos um trabalho muito bom enquanto trabalhamos em São Luís. Trabalhamos 14 anos no Colégio Militar e lá nós deixamos também o nosso legado. Né? As pessoas da zona rural que estão lá para testemunhar o que eu estou falando aqui, né, sabem de todo o esforço. Então, hoje, nós somos pessoas
né, que somos desprovidos dessa ambição, de dinheiro, outras coisas mais, não recebemos propina e o candidato vai ter que comprovar depois que a gente acionar os meios jurídicos. Né? Quer dizer que a partir de agora o 15º Batalhão vai tomar todas as providências cabíveis após o candidato Marcos Miranda ter falado um mote no vídeo que você pega a propina da prefeitura para atrapalhar o trabalho dele. Sim, eu vou com todas as pessoas que já se colocaram à disposição, isso não pode ficar impune. Não se trata de ação para receber danos morais ou outra coisa, é uma questão de macular a imagem de uma pessoa que nunca precisou passar por cima de ninguém, que nunca precisou tirar o direito de alguém, né? Nunca precisou se prevalecer da instituição, se prevalecer da farda para estar extorquindo alguém, tirando proveito, né? Então, assim, eu não admito. Eu trato muito com seriedade, eu respeito todas as pessoas, a porta do nosso gabinete aqui é aberta para a população, as pessoas que estão ao nosso redor conhecem a nossa história, sabem do que nós somos capazes, né? Porque sabem como é a forma que a gente conduz as nossas ações. Então é algo que a gente não pode deixar impune, né? A gente não pode deixar passar batida, eu não posso me calar, como várias mulheres nos deram apoio, vários homens também nas redes sociais entraram e disseram assim, você não pode se calar. E é por isso que nós estamos aqui, para dar uma resposta, não para o candidato, porque as asneiras que ele falou são desprezíveis, mas para a população que acompanha o nosso trabalho, que sabe da nossa história e sabe o compromisso que nós temos, inclusive com a segurança do nosso povo, que é o que nós temos pregado desde que nós assumimos o batalhão. Comandante, as ações darão continuidade daquilo que vem sendo feito, das respostas que vêm sendo dadas, o trabalho que vem sendo desenvolvido em todos os setores e continuará também trazendo essa segurança para garantir um pleito de uma campanha e uma eleição tranquila. Com certeza. O trabalho da Polícia Militar, senhores, não é prejudicar ninguém. Né? Não há por que prejudicar. A presença da polícia não prejudica ninguém. A presença da polícia é para dar segurança. E as ações que nós implementamos aqui, as buscas, as abordagens, são ações preventivas. E nós vamos continuar fazendo isso, reforçando. E se precisar, vamos pedir apoio, reforço, para que nós possamos estar melhorando mais e mais. A população agradece, a população quer, e é isso que nós vamos fazer. A Polícia Militar, ela está a serviço da comunidade. Comandante, é polícia nas ruas e bandidos atrás das grades. Exatamente, esse é o lema. Os delitos acontecem, sim, mas nós estamos... né, trabalhando incansavelmente com a nossa tropa, aí com a nossa equipe, para que a gente possa estar dando respostas e estar coibindo essas ações delituosas. Esse é o nosso compromisso com a nossa população, deixar a população com um sentimento de maior tranquilidade. Comandante, acima de tudo, parabenizar pela sua atitude de logo dar essa resposta para a comunidade pacabalense a respeito dessas acusações, mas eu queria que a senhora fizesse também um comparativo a esse trabalho. O trabalho do 15º Batalhão é um trabalho de excelência, armas, drogas, operações e mais operações. Ao que se dá esse motivo? Será que é porque o candidato acredita que por ser mulher, a primeira comandante do 15º Batalhão, sexo feminino, que ele consegue fazer tudo isso ou ele consegue implementar todo esse discurso de ódio que ele já vem pregando? Eu não consigo entender, na realidade, qual é o verdadeiro objetivo do candidato, como eu disse. Houve incoerência na fala dele, né? Ele fala aí a respeito de perseguição, quando nós só estávamos atendendo uma solicitação, está aqui para comprovar, né? Então, é uma situação que as pessoas ficam partidarizando as ações. A Polícia Militar, ela não fez nada demais. Quantas vezes os senhores já viram barreiras policiais na entrada da João Alberto, próximo dos Correios, casos e atitudes suspeitas? E se a gente receber denúncias, um carro possivelmente está armado, a polícia ela vai averiguar. É o papel da polícia fazer isso. Se a polícia não fizer isso e de repente acontecer o pior, alguém foi disso. Mas a polícia foi avisada e a polícia não tomou providência. O nosso papel é esse. São ações preventivas. A gente tem o poder discricionário de polícia exatamente para fazer isso. Mas não é para atender ao interesse pessoal como querem colocar, como querem partidarizar as ações da polícia. A polícia aqui ela está para todos, a cobrança está para todos. Né? Então, é uma situação que realmente eu não consigo entender a mente, né, da pessoa que tenta induzir a ações ao pensamento de outras pessoas, inclusive se prevalecendo de fake news. Né? Então, esse é o posicionamento. Comandante, como é que a senhora se sentiu ouvindo, né, vendo, na verdade, essas... esses ataques, né, essas acusações, tá? Essas ofensas
E a senhora acha que se fosse um homem comandante, ele teria proferido esses ataques ou ele agiria de uma outra forma? Na verdade, a gente não está acostumado. Embora a gente saiba que assumindo o comando da instituição, no caso, 15º Batalhão aqui na região, a gente está vulnerável a esse tipo de acontecimento, porque as pessoas sempre, principalmente no processo eleitoral, quando você não, talvez, tenha um entendimento distorcido da ação da polícia, vai querer partidarizar. Falar como se tivesse, inclusive, conhecimento de causa do que pode estar acontecendo. Inclusive, essa questão da calúnia, de que eu e minha tropa, alguns policiais recebem propina e toda a minha família, né? Então, assim, são situações que a gente não está acostumado e causa uma indignação, principalmente quando você conduz as suas ações de maneira correta, de forma idônea. E a gente não quer aceitar que, por conta de uma situação dessa, em busca do seu objetivo, macule a imagem de pessoas que vêm desde baixo, trabalhando, construindo a sua trajetória tijolo por tijolo, para vir alguém que não lhe conhece, nunca falou com você e lhe imputar ações como essas, né? Então, a gente não aceita. E aí, em relação como eu falei, talvez por ser mulher, porque é a primeira vez que o batalhão tem uma mulher no comando, talvez a mulher é sexo frágil, a mulher vai recuar, ela vai ficar com medo, né? Mas isso não nos reflete. E, na realidade, isso não nos abala, porque não condiz com a nossa realidade, não condiz com as nossas ações. Nós vamos continuar fazendo o que nós fazemos de melhor, né? E com a nossa equipe, com toda a nossa tropa, para poder fazer o que é nosso dever constitucional. Se os ataques continuarem, quais são os procedimentos que vão ser adotados? Nós vamos, com certeza, nessas situações aí, nós vamos pegar a orientação jurídica, né? E ver quais são os procedimentos melhores para serem feitos. Mas a gente não pode se calar e nem deixar que isso aconteça.